quando passou das quartas já sentia, né? Sim, esse, que dava, né? Que dava porque... E o time tava muito bem, né? Muito, pá, muito. Os caras, eu acho que não foi falta, os caras reclamam de falta. Ontem um cara foi a jantar e falou, você fez falta no cara lá. Cara, de há 3 anos atrás o cara tá lembrando que eu... Não, mais, 4 anos atrás, 5, e o cara tá lembrando. Quando o Maradona faleceu, ele era teu técnico, não? Sim. É, muito triste quando aconteceu isso, né? Porque você tá num time e o treinador morreu. Eu vi a Messi no avião, né? Eu enfrentei ele, mas estávamos no avião junto. Um dia eu ia para a França, íamos junto a Barcelona, estava Messi. Messi. Isso. E quem jogou mais, Renato Portaluppi ou Maradona? Eu vinha de Chile e de Argentina e vou comer a carne, né, na concentração. Olho assim e todo vermelho, rojo, não? Falamos, delícia. Não? Ah, para você, né? Aí eu falei, que isso? O que tu aprendeu com o Klopp? Que tu pode dizer assim, cara, esse cara realmente é muito diferente. Sim, 20 anos que eles estão fazendo esse nível, entendeu? E ainda tem cara que criticam eles. Se criticam eles, Messi, Cristiano, que fica para nós. Não, tem bom time. O problema é que quando, é como falamos, né? Se encaixa o time e não se conseguiu encaixar e, bueno, acontecem essas coisas. Quando você perde na final, para um jogador é muito difícil. Então fica nessa de... Tá, eu joguei contra o Real Madrid antes, né? Mas fica... no... O lance lá da barreira, até hoje, te enche o saco. Fala, pessoal, beleza? Estamos começando mais um Assado Para... Esse conteúdo que tá aqui no meu canal toda segunda e também de vez em quando nas quintas-feiras. Porque a entrevista hoje tá muito especial, a torcida do Grêmio vai amar de paixão, a torcida do Palmeiras também e, claro, a torcida paraguaia. Se chegar no Paraguai vai bombar, essa entrevista vai ser boa também, tá bom? A torcida do Borussia, de repente, já dei muitos spoilers de Lucas Barrios, o meu convidado, mas antes, te inscreve aí no canal. A gente bateu a marca do 200 e... Oh, cara, já tá quase 260, Rafa. E a gente quer bater os 300.000 inscritos no canal. Então, para tudo que tu tá fazendo e te inscreve aí. 250 é uma marca antiga. Vamos pros 300. Então vai, te inscreve aí, comenta o que tu estiver achando na entrevista e dá o teu like. Vamos fazer a vinheta e daqui a pouco tem Lucas Barrios. Agora sim, vinheta feita! Deixa eu cumprimentar o meu convidado, que foi o seguinte, deixa eu contar pra vocês. O Barrios postou no Instagram, coloca o Instagram do Barrios aí, vou pedir pra... Coloca aí. Depois que ele postou isso, deixa eu te dar um oi. Como estás, amigo? Bem. E você? Tudo bem? É um prazer também. Prazer é meu. A última vez que eu vi o Barrios foi através do Note. Aliás, a entrevista está no canal. Era uma entrevista exclusivamente para falar do Grêmio. Agora é diferente. Quero falar da vida do Barrios. Tá bom. De Lucas Barrios. Vamos falar então. E foi curioso que tu tava vindo de... Tu viesse de carro, né? De carro, sim. Onde é que tu tava para vir de carro para Porto Alegre? Né? E eu sempre gosto de vir porque fico 3, 4 dias aqui a fazer algumas coisas. E gosto de vir no carro com meu irmão, com a gente que eu sempre estou. E a verdade é que gostei muito de morar aqui em Porto Alegre, então vamos visitar amigos e também vou ir assistir o jogo do Grêmio, que há muito tempo não vou para a Arena, né? Pô, que saudade, pá. A chance de os caras te colocar a camiseta e querer que tu jogue é grande, porque olha, eu vou te dizer, tu deixou saudade. Como é que foi, Barrios? Me conta, quando tu postou esses stories, que eu fui um dos caras, falei assim, meu, até quando tu fica aqui, pelo amor de Deus, até quando tu fica aqui? Como é que foi, meu, quando tu postou? Foi legal, né? Quando postei, a torcida toda do Grêmio, né, falando, Barrios, volta, ou lembra ficar aqui. A verdade é que, como te falava recém, né, eu fico surpreso o carinho que a torcida tem. Ainda a gente que ganhou a Libertadores ainda não toma esse... esse tamanho, né, do que a gente conseguiu, né? E eu estou muito contente de haver sido parte desse campeonato que a gente ganhou, muito importante, que eu, no especial, sempre quis ganhar a Libertadores, e estou muito feliz de haver ganhado essa Libertadores com o Grêmio, né, que era a que eu buscava, né? Tá na história, tá na história. Essa taça aqui, né, que tu ganhou, né? Isso. Pega ela aí. Essa também. E essa aí também, né? Mas o Grêmio aí, nessa aí, me tirou, hein? Um jogo com Palmeiras, me tirou. Essa te tirou, né? E tirou. Essa aqui que tu ganhou. Sim, também. Essa foi que tu ganhou. Sim. E foi importantíssimo. Sim, acho que a gente tem um time muito encaixado, né? Isso que sempre eu falo, e tem um time... não só taticamente, futbolisticamente, né? O time, o grupo era muito bom. Eram muito amigos também, além de... E você viu nessa temporada que a gente, em um momento, tinha que decidir, né? Porque a gente vinha brigando o Brasileirão com o Corinthians, lembra? Uhum. A gente ia 3, 4 pontos aí atrás. E depois... A gente teve que jogar a Copa, né? Porque também chegamos na semifinal da Copa do Brasil. Sim, a gente jogou tudo nesse ano e brigou por tudo. Nós perdemos para o Cruzeiro, né? Por Cruzeiro lá, mas eu acho que a gente, quando tem muitos frentes, tem um desgaste muito grande, né? Por isso você precisa de um plantel grande. E eu acho que o melhor que a gente fez é guardar os jogadores para a Libertadores, né? Porque a gente ganhou. E a gente foi feliz com isso, né? O Renato, eu já tô falando de 2017, foi o ano que tu ficou um ano, né, no Grêmio? Sim, um ano, 2 meses. Quando é que tu chegou aqui? Em fevereiro. Fevereiro. Eu lembro direitinho o dia que tu chegou, porque o presidente Romildo falou que o Grêmio ia trazer um fazedor de gols. E aí, fazedor de gols. E aí desembarcou o Barrios aqui, e o Grêmio não tava muito acostumado a jogar com aquele centroavante mais... de referência, né? Jogava o Luan mais à frente, trocando... E o Bolanhos também, que é outra característica, né? E aí tu tava no Palmeiras, né? Sim, tava no Palmeiras. Eu acho que nesse jogo que estamos falando recém agora, sim, a semifinal, que o Renato me viu, né? Por quê? Porque eu não estava jogando nesse momento no Palmeiras. Tu estava na reserva do... Estava no Palmeiras, mas estava jogando Jesus, né? Lembra que Jesus estava na surgiu frente, assim. E não estávamos jogando com 9 de centroavante, como falamos aqui no Brasil, né? Então, estava na reserva. Renato viu como eu estava e depois me ligou, né, para vir. A verdade é que quando eu cheguei aqui, só palavras da torcida como falei no aeroporto, quando foram a me receber, né? Muito obrigado pelo recebimento. Eu nunca achei que ia me acontecer isso, e a verdade me aconteceu aqui. E estou muito contente, né, de ter sido parte desse time, dessa instituição que é o Grêmio, que a gente lembra muito bem, né? Ó, daqui a pouco a gente vai falar mais dessa Libertadores, porque eu até separei, ó, já vou até mostrar pro Barrios. Posso tomar um chimarrão? Claro, fica à vontade, Barrios, por favor, sinta-se em casa, eu já vou botar uma carninha ali, porque olha só, tem esse livro, não sei se tu tem esse livro. Não tenho, não. Não? Eu vou arranjar, esse aqui eu não posso dar, porque esse aqui... Não, vou conseguir, porque essas coisas eu não consegui pegar, eu sei que tem muitas coisas da Libertadores, que eu estou lá também. Muitas. Mas como eu fui embora, né, fui para a Argentina jogar. Não consegui pegar, mas vou pegar em algum momento. Esse livro aqui, que é o livro oficial da Libertadores, que foi o Léo Gertmann e o Lucas Webel, e eu tive a honra, vou te mostrar, de escrever o prefácio deste livro aqui da Libertadores. Olha lá, ó. Duda Garbi escreveu o prefácio, né? E aqui, ó, o Douglas assinou. Aqui tem o Marcelo Groy, o Kahneman, o Edilson, e depois tu vai assinar aqui pra mim, tá? Tá bom. Pra gente poder ter completa. Este livro é simplesmente, ainda mais nos dias de hoje, em que o Grêmio tá na 2ª divisão, que a gente fica, sabe? Aqui tem cada coisa que eu quero pegar depois a parte do... Pra mim, o jogo mais... Olha aqui, ó, quem tá aqui, ó. Papi. Estamos aí com o Luan, né? Esse é o vestuário da final. De Lanús, né? Sim, bom demais. Eu ia te dizer que depois tem uma... que é muito importante. Puta, como era bom esse time. Deus do céu. Não, mas, era muito bom esse time. Muito bom. Imagina que nesse momento Cebolinha não estava jogando. Ainda não, né? Ainda não. E depois foi o que foi, né? Foi o que foi, é pior que a verdade. Então, olha essas fotos aí. Olha aqui. Esse Botafogo, né? Jogou. Para mim esse jogo foi muito difícil. No jogo que a gente estava passando mal, lembra o primeiro tempo? Claro! A trava, a bola na trava. Não entrava de jeito nenhum, velho. Então, aí a gente acho que eliminou um dos times que estava muito forte. Olha lá, ó. Rafa, tu consegue pegar a sequência? Sim. Que aqui, ó. Que é ele. Tem um pessoal do Botafogo. Um abraço com o Renato aí. Há pouco tempo eu te estava falando, eu via Renato. Aí, sim. A gente enfrentou ele na Libertadores. Mas eu digo, tem até hoje tem botafoguense que vai estar vendo a gente, porque isso aqui sempre chega no Rio, chega em todo lugar, esse conteúdo é foda. Os caras, eu acho que não foi falta, os caras reclamam de falta. Ontem um cara foi a jantar e falou, você fez falta, o cara lá, como é o nome do jogador? Deixa eu ver se eu acho aqui, ó. Quem era o jogador deles? Eu não lembro bem. Putz, eu não vou lembrar também. Você fez falta, me falhou. E falei, cara, de há 3 anos atrás o cara tá lembrando que eu... Não, mais, 4 anos atrás. 5 anos atrás? Cara, 5, e o cara tá lembrando. Não, mas eu não esqueço isso aqui. E aqui dá pra ver, hein? Alô, torcida do Botafogo, que agora tá enchendo o saco de todo mundo aí, porque tá com um time muito bom de novo. Não foi falta. Não foi? Não foi falta. E ainda o Gatito, aí depois eu vou para a seleção, né? Aí o parceiro. O Gatito aí, você fez falta no meu defensor, que isso? Não fiz nada. Eu estava mostrando, olha ele aí. Aqui, ó, esse aqui, Rafa, tá conseguindo pegar? Tô. Tá? Eu não sei se a luz tá refletindo. Tá. Tá, então eu queria, assim, tá melhor? Aham, tá melhor. Tu consegue ver, Barrios? Sim, consigo. E eu ia dizer, aqui é na vitória no pós-jogo, né? Deixa eu ver que mais que tem. Essas fotos são do Lucas Webel, parceiraço. Ah, aqui já vem pra... Com o Luan. Olha lá quem é que tá aí. Aí recuperou o Luan, a gente lembra que o Luan não estava nesse momento machucado, aí voltou, ele voltou muito bem. Esse jogo, ele fez 2 gols, lembra? Sim, esse aqui é quando o Barcelona lá foi 3-0. 3-0. É. Eu acho que aí a gente já... Quando passou das quartas, já sentia, né? Sim, que dava, né? Que dava porque... E o time tava muito bem, né? Muito, muito. E é o que te falo, né? A gente... esse é o jogo daquela defesa histórica do Europa. Histórica, é. Que defesa, é? Putz! Marcelo estava num momento muito bom e... Não, quem não estava num momento bom? Todos estavam, né? Bem. A verdade é que esse time... A parte quando não ganha, a gente não ganha... o jogo não ganhava a gente. Ganhava na raça, né? Porque o jogo de Botafogo a gente ganhou assim, né? Foi na raça. Foi na raça. E a gente viu isso, a torcida vê isso, né? Uma qualidade também, né, Lucas? Sim. Porque tu foi tecnicamente perfeito no lance... eu vou deixar aqui, depois a gente brinca de novo de chorar. Muito bom, né? Esse é bom, né? Então, isso que tu tem que... Alô, Lucas! Consigo. O Léo... Temos que dar pro homem, né? Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Que isso. Não, depois nós vamos conseguir. Eu vou conseguir. Não, pelo amor de Deus. Se não tu me fala, eu te consigo. Tá bom. Eu vou atrás. Eu só não vou dar o meu porque tá cheio de autógrafo. Mas tem que guardar, né? Porque é normal, né? Pra mim, tu sabe como é que é. Mas o que eu ia te dizer, eu queria começar e depois nós vamos voltar a falar da Libertadores, porque senão a gente quase chora aqui. Primeiro vamos botar a carninha. Tá. Vamos botar a carninha. Isso aqui é uma entranha. Entranha, é. Tu gosta de uma entranhazinha, lógico. Não? Deixa eu pegar essa... Que isso, hein? Cortar essa entranhazinha aqui. Sabe que não sei como é que na Argentina ou, enfim, se fala... Eu gosto da carne mal passada. Mal passada? Como é que se fala na Argentina? Não, cozida, roja, né? Não, mal passada é como vermelha. Sim, fala? Vermelha. Não, lá falam como que... Muito a ponto, passado, a ponto passada, né? Tá. Passado, assado. Essa eu não gosto. Passada. Não eu quero assado. Mal passada. Ah, sim, você que é alemão, então. Porque na Alemanha... é muito... sim, é quase assim, crua. Né? Sim, eles falam... Quando eu cheguei à Alemanha, sim. Eu vinha de Chile e de Argentina e vou comer a carne, né, na concentração. Olho assim e todo vermelho, rojo, não? Que falamos, delícia. Não? Para você, né? Aí eu falei... Que isso? Como você come a carne assim? Ele falou, não, a gente come assim, porque falam que a proteína é melhor, né? Aí, então, ó. Então. Obrigado, Barrios. Muito obrigado, Lucas Barrios. Agora você tem uma razão para falar que come a carne. Exatamente, assim. A proteína é melhor. Então o Lucas Barrios gosta mais no ponto. Sim, mais no ponto. Mas aí... Cara, eu vou te dizer, aqui já vieram, tá? O Guinha Azul, argentino. Sim. O Kahneman, argentino. É, eu acho que vieram os dois gringos que vieram aqui, foram eles. E eu fiquei impressionado. Eu achava que os argentinos comiam carne só mal passada. O Uruguai também. Não! Bem assada, bem passada. Mas é que decepção com vocês, ô gringo. Mas por quê? Porque a costume é assim, né? É assim, cara. É assim. Mas tem pessoas que gostam assim. Eu. Você. E hoje, hoje, ó. Então vamos fazer o seguinte: hoje o Barrios vai experimentar o ponto do Dagarpe e depois. A gente vai dar o ponto. Vamos experimentar. Vamos experimentar, sim, tá? Então, beleza. Já botei lá a carninha. Eu te pedi... Sabe uma das coisas que eu queria te perguntar? Que quando a gente combinou de fazer aqui o assado, eu pensei... Tu joga na seleção... Jogou, né? Por muito tempo na seleção do Paraguai. Sim. É, jogou na Argentina... Né, tu joga hoje, atualmente, na Argentina. Sim. Se destacou no Chile... E foi muito campeão no Brasil. Ou seja, tu é América do Sul escrita, sim, né? Tu tá em todos os países aqui. Por que tu escolheu o Paraguai? Em qual momento que tu foi obrigado a escolher jogar no Paraguai? Por minha mãe, né? Minha mãe é Paraguai, e a gente tem toda a costume, né? Vai colocar bem a sal aí para pegar esse gostinho. Bom demais. É assim que eu gosto. Então, e ó, aqui, Lucas. Sem glúten ou quê? Argentino. Bom demais. Entrefino, que é, né, não precisa ter um... Mas é argentino. É bom demais, hein? É, pra ti, eu fiz pra ti. Isso é muito bom o que você fez agora. Gostou? Porque eu também gosto de fazer assim. Colocar aí a sal para que pegue o gostinho. Claro, melhor. Pega o gosto, absorve. É. Lucas Barrios, viu? É dos meus. Tá fazendo as coisas certas, né? Obrigado, Lucas. Só que tá comendo a carne... Como... Mal passada. Ei, aliás, o Lucas, antes de responder sobre a mãe dele, que é paraguaia, o pessoal do Grêmio te convidou para ir lá, e aí sim, tu disse, não, já tinha convidado com você, né? Isso. E aí o Edi me ligou hoje, porque estava ele aí no CT, ia complementar ele, e agora vou assistir o jogo, vou ver ele lá. Claro. E a verdade é que falei que estava... convidado por você, e já a gente tinha acordado, e não fui, e outras coisas que estava fazendo também. Então, eu sempre fico contente por isso, né? Porque a gente, quando vai a um lugar e os caras abrem a porta, é porque a gente fez alguma coisa bem, né? Então, muito bem. É por isso que eu falo sempre, quando o Grêmio me precisar, eu vou estar. Eu te contei outra vez na outra entrevista, que quando o Romildo precisou ir para a Comebol, eu conheci os caras lá. Para o Grêmio ter uma boa relação com a Comebol, eu também ajudei o Grêmio para que eles possam se complementar. Lembra quando a situação com River Plate? Em 2018. Então, o Romildo te ligou? Não, falamos com eles, né? Por quê? Porque eu conheço o presidente da Comebol, né? Para a gente ficar um melhor relacionamento com o Grêmio. Né? E a verdade é que por isso que eu falo que Romildo, eu conheço há 2017 ele, né? E ele sempre, a torcida por aí isso não sabe o que ele fez, né? Vai ao Paraguai, tem reunião com os presidentes da Comebol, para quê? Para que o Grêmio sempre possa estar fortalecido, né? E politicamente. Politicamente, por isso, por quê? Porque você sempre, como time, e isso também fazem todos os times da Argentina. Claro, é normal, né? Normal, e ter saber, o conhecimento, todas essas coisas que você sempre está na frente. Então, isso é bom, por isso a gente é um time copeiro, né? Por quê? Porque sabe como são as coisas internacionais, né? Então, por isso eu fico contente que o presidente faz isso. Mas tu ligou... Né? É Nicolas Leosa o presidente? Não, já foi. Não. O Domínguez. É o Domingos, Alejandro Domingos. Por quê? Domingos. Porque ele estuvo comigo na seleção, né? A gente ficou com ele muito tempo na seleção. Ele é paraguaio, evidentemente, ele, né? Lógico. Então, como a gente tem relacionamento... como eu sabia como estavam as coisas, sempre é bom que as coisas fiquem melhor, né? Porque a verdade é que o Grêmio sempre vai estar em uma Libertadores por a tradição que tem Grêmio, né? Uhum. Então é sempre bom estar bem com todo mundo. Vamos voltar, depois eu quero entender até como é que foi, na tua ótica, a queda, né? Depois eu quero entender onde é que tu estava, como é que foi, etc. Então, tu disseste que a tua mãe é paraguaia, e essa foi a razão de tu ter escolhido jogar... Minha mãe é paraguaia e, não sei como se fala em Brasil, paraguaia, né? Paraguaia. É igual que a Argentina. Então fui para lá, né, a jogar, mas eu tive uma reunião com o Martino, né, que era o treinador. Uhum. E Tata Martino. Tata Martino. Muito bom treinador e a verdade é que todo mundo falava na Argentina que ia me ligar, né? Olha que me está mandando mensagem. Estou te ligando já aí. E aí, então, que fez? Eu, como minha mãe, é minha sangue, né? Eu tenho Paraguai, né? Então falei, a mulher que deu minha vida, como eu vou me fechar a jogar na seleção de Paraguai? Normalmente eu sou naturalizado, pois sou argentino, né? E tu nasceu na Argentina, né? Nasci na Argentina, então fui para lá e a verdade é que foi a melhor coisa que eu fiz, né? Mas tu jogaria na seleção da Argentina? No teu auge? Porque nesse momento eu estava... Era o goleador da Bundesliga, né? Uhum. Eu, no 2008, em Colo-Colo, eu faço mais gol que todo mundo. Sim, e ganhei o prêmio. Então, falavam todo mundo, Barrios, vamos ligar para a seleção argentina. E aí os caras não me ligam, ainda não fez gol no Chile, né? Depois... Quando foi a Alemanha. Mas quem era o teu rival na Argentina nessa época? Nessa época tinha muito, né? Estava Higuaín, Agüero. Tinha muitos centroavantes que estavam num bom momento, né? Uhum. E nesse momento Palermo fez o gol, lembra? Com o Peru, que deu a classificação argentina também. Uhum. E Maradona levou eles, né? Sim. Então, era o Maradona o técnico, sim, né? Não, mas mesmo assim, eu quando já falei para a seleção do Paraguai, dei a minha palavra e eu queria já jogar lá, né? Quantos gols tu fez pelo Paraguai? Eu não sei, acho que... Muitos. Sim, muitos. Mas... Jogou a Copa do Mundo, né? Jogamos... Lembra o jogo da quartas de final com a Espanha? Que a gente ficou fora? Que a gente errou um pênalti no minuto 70, ganhamos 0-0. E que a gente fez um gol que não validaram. Foi, né? Quando a Espanha foi campeã do mundo, em 2010. É isso. E se nesse momento tinha VAR, a gente tivesse feito 1-0, né? E a história teria mudado. Não sei, mas... Não, teria. Mas a gente sempre daí entrava fala, né? A alma copeira dos paraguaios, que ó... Aí a gente fala sempre no Paraguai, né? Por isso, ou também por o pênalti que a gente teve, né? Que Casilla pegou, de Cardoso, né? Mas só na história, né? Que você... O Paraguai nunca havia chegado nessa instância, né? E a gente chegou lá. Não, história, em 94, né? Paraguai... Não, 98. Eles chegaram até oitavas. Oitavas. E a gente chegou até quartas. Até as quartas, entendi. Imagina se a gente passava nesse time. Era historicamente muito bom, mas depois também fomos... Lembra que a gente perdeu a final na Copa América, com o Uruguai. Uhum. Então foi muito boa essa... A tua geração era ótima. Eu joguei quase 9 anos lá, né? Tinha um time muito bom, muito forte e um grupo muito bom. E ainda a gente tem esse grupo da Sudáfrica. Mas o Paraguai foi muito mal esse ano, né? Nesse ano eu assisti muito jogo. Tinha time muito bom, mas ainda não conseguiu ser isso. E... O que tu acha? Muito bom. Vamos ver lá quando você cortar aí. Né? Já quer ver? Vamos ver. Vamos ver. Atenção! Atenção! Tá? Isso aqui chama-se entranha, então não se come uma entranha muito passada, tem que ser... Bom. Assim tá bom também. Assim tá bom? Esse pontinho? Pontinho bom. Se a gente ia falando, acho que ia passar. Ia passar, eu também acho, eu também acho. Por isso que... Tá com o tempo justo você? Viu? Não, eu já tô acostumado a falar e assar. Não é fácil. Não, mas de verdade, essa carninha do bistec... Alô, bistec! É um patrocinador meu, parceiro comercial. Deixa eu cortar. Eu quero que tu experimente, por gentileza. Sim, né? Deixa eu te dar um garfinho aqui, ó. Ah, tá bom. Tá, mas não tem problema. Fica à vontade, tá? Por favor. Muito obrigado, né? Experimenta aí, vamos ver. Vamos experimentar aqui também. Hermano, llama tu, hermano, para cá. Vem cá, vem experimentar. Vem. Vení, quer experimentar? Vení. Eu adoro espanhol. Vamos fazer ele experimentar. Vamos ver. Deixa aí, deixa pegar aí. É, com a mano? Aí, vem para cá, para cá. Experimenta. Vê, vamos colocar carne e salada para ele. É Duda Garbi. É? Duda Garbi, nunca vai esquecer. Eu não senti o gostinho ainda, vou experimentar mais um pouquinho. Espera aí que não senti ainda o gostinho. Tá bom ou não? Tá muito bom. Agora, viu? Oh, muito bom, né? Coisa boa, tia. Eu vou botar mais um entrecô ali para nós. Ah, hoje eu tô voando. Isso, hein? Hoje eu tô voando. Tá muito forte. Ah, não, forte, mas como é que eu não vou tratar bem o campeão da América aqui? Que é, tá tia, muito tu me forte deu... aí você, né? Tu... Hã? Tá muito forte aí você. Tá bem, né? Quando o Grêmio voltar a jogar Libertadores, que eu tenho certeza que vai voltar. Não, peraí, você vai para a Argentina. Uh-huh. E aí eu vou fazer. Ah. Vamos fazer um aí, né? O assado lá. Ah. O assado. Onde é que tu mora lá na Argentina? Em Buenos Aires. Em Buenos Aires. Em Buenos Aires, sim. Moro aí desde que nasci, né? Mas morei por todo lado, como você estava falando. Sim. Joguei na Ásia, em todo o mundo. Jogou no mundo todo, esse homem é maravilhoso. Tchê, vamos volver. O Paraguai, a gente estava caminhando aí na carreira do Barrios, né? A gente estava na seleção. Hoje, a seleção é muito pior geração do que a tua. Não conseguiu fazer uma boa eliminatória, não é? Não, a geração é boa. Eu não posso falar que... Os jogadores são jogadores que... Não, acho que tem. O Almirón é bom, os dois Romeros são bons, Gustavo Gomes é um animal. Tem Gomes, tem o próprio Balbuena também, que joga na Europa. Exato. Jogadores que jogam em México, não, tem bom time. O problema é que quando, é como falamos, né? Se encaixa o time. Uhum. E não se conseguiu encaixar e, bueno, acontecem essas coisas. E na eliminação, você na eliminatória, você tem que... Contra o time, porque aí você começa a jogar, perder jogo, tem que jogar Quito. Aí não consegue jogar com suas forças porque é altura. Sim. Vai a Bolívia, lá, 3.600 altura. Também, difícil ganhar na Bolívia. Claro, o ar não vem. Em La Paz, não vem. Então, são muitas coisas que acontecem nesses jogos. E são decisivos, né? Porque depois você perde um ponto em casa, né? E depois não consegue classificar por esse ponto. Mas é que hoje falta um Barrios, falta um centroavante, um fazedor Cruz, de gol. Um Santa Cruz. Ah, um Santa Cruz. O Roque Santa Cruz foi histórico. Mas, sim, histórico. Né? Assim como tu. Sim, a gente foi muito bem, a gente só... Daqui a 6 meses atrás, não, em dezembro a gente foi para lá, porque Nelson Aedo Valdez, lembra? Sim, Valdez também. Se aposentou. Histórico. Ele se aposentou. E ele fez um jogo e se despediu da seleção e fomos lá. E a torcida do Paraguai fechou tudo aí para nós, lembrando todas essas coisas boas que você está falando que a gente fez. Claro. E isso que fica na memória da gente, né? Porque... Não, o Valdez histórico muito, o Roque Santa Cruz, puta, inúmeros jogadores, mas a seleção atual, eu acho, o Cardoso. Famosíssimo, mas acho que falta o papel do centroavante, né? Não tem esse centroavante que você... Mas tem Tony Sanabria, está também aí, que joga na Europa. Mas o que eu acho hoje que não encaixou o time. Tá. Quando o time encaixa... O próprio Vila Sante, que é do Grêmio. Vila Sante também está aí. Bueno, então, que joga bem. Time, sim, joga muito bem. Quando encaixa, todas as coisas vão para frente. O problema é quando você não tem um time encaixado, tem troca de treinador, aí tem treinador que tem que vir conhecer o jogador. E na seleção, o problema qual é? Que você tem poucos dias para treinar. Pouco, porque você está 10 dias, né? Sim, ficam um pouco juntos. Vou te seguir aqui. Por favor. Não, eu ia dizer... Então, esse é o difícil da seleção, porque você está todo o tempo. Eu, quando chegava da Europa, tinha que vir... Jogava, vinha e jogava, estava 10 dias lá. Quando chegava, tinha que me recuperar da viagem, né? Aí tinha... Mas aí tu recuperava no próprio avião, né? Tinha que fazer um regenerativo ali na primeira classe, deitado, esticado, porque senão não tem tempo, né? Porque tu chega aqui, tá, vamos. Não tem como recuperar. Não tem como, né? Não tem, mesmo que você... E a seleção paraguaia, desculpa, te interrompi, a maioria joga na Europa, né? Acho que nesse momento jogam muito lá. 90% tá jogando lá, né? Ou tá um que outro no Brasil, né? Na Argentina, o Romero tá na Boca. Eu tinha que vir, eu tinha que fazer Guangzhou, que jogava na China. Sim, na China. Catar, São Paulo, Assunção. Bah! E ficava um dia dentro do avião. E essas coisas por aí muitas vezes não se vê, né? Você tem que colocar a camisa e jogar. Mas esforços são muito grandes. Eu quase quando cheguei aqui no Brasil, que estava com minha família, a gente ficava todo o tempo no hotel. Você sabe disso, claro. Viajava com a gente, no Palmeiras também, sim. Quarta, domingo. E você, muitas coisas que... Recém hoje que estou no time da Argentina, consigo ver a minha filha na semana. Consigo levar à escola na semana. Porque o Patronato joga uma vez por semana. Uma vez. Ah, então... tu está vivendo agora. É? Tá vivendo agora. É, sim, mas eu amo futebol. Sim. Então, se eu tivesse que fazer isso de novo, eu faria. Porque quantos anos futebol. Tu tá? 37. 37 anos. É, 37, acho que eu vou jogar esse semestre aqui ou um mais. Agora, terminei de fechar com o Patronato. Uhum. A gente... Estava brigando lá para fazer ponto, porque o time vem há muito da tempo, segunda? Né? Não, na primeira divisão. Tá. Não, mas eu digo, ele subiu? Ele está há muito tempo em primeira divisão. Mas chegou um novo treinador e a gente fazia um campeonato para fazer ponto, para não cair. Tá. Então agora começa um novo campeonato e aí, com esses 27 jogos, vai ver se o time se salva ou cai, né? Mas tomara que não, porque tem um bom jogador, um bom time. E jogar na Argentina é muito competitivo. Você joga em Boca ou joga em um time mais pequeno, sempre é competitivo. Na Argentina você sabe que qualquer time pode ganhar de qualquer um. Entendeu? É que nem o Brasil, né? Aqui também. Aqui o Defensa e Justiça, que tu jogou há pouco tempo, ele era um clube menor e nos últimos 4, 5 anos ele está enchendo o saco de todo mundo. A gente vinha jogar aqui, lembra que te falei recém que... Do Renato, pegou o Flamengo. A gente pegou o Flamengo, podia haver pegado outro, né? Mas pegamos o Flamengo no melhor momento. No melhor momento. A sorte nossa, né? Fomos lá a Brasília e o Flamengo ganhou 3-1. Não, 4-1. E foram eles que classificaram, mas o que eu falo é... Defensa e Justiça era um time também, como você está falando, uhum. que era um time que não brigava por essas coisas. Médio, pequeno e hoje tá... Ultimamente está brigando, ganhou a Sul-Americana, a Recopa e agora jogou a Libertadores, ontem jogou a Sul-Americana. Então, são coisas que foi o time vai crescendo. Foi o BKC que fez tudo isso, né? Não, Crespo. Foi o Crespo? O Crespo ganha a Sul-Americana, mas sim. O BKC que... Quando me eleva. Antes estava a BKC, depois chegou Crespo, uhum. Crespo ganha a Sul-Americana, montou o time, depois BKC vem e ganha de Palmeiras, lembra? Uhum. E agora está competindo, hein? É um time que eu estive lá, há 6 meses lá, e sei o que os caras fazem para estar bem. Um time ordenado, um time que está buscando sempre o jogador para crescer. Ah, legal, e a gente foi subcampeão da Argentina há 6 meses. A gente ficou... campeão River e nós ficamos segundo. E a verdade é que foi muito bom, né? Porque agora esses jogadores estão vindo para o Brasil. O Menentiel agora está chegando no Palmeiras. Sim, no Palmeiras, é. E tem muitos jogadores aí que podem jogar no Brasil. E... La Biesta esse homem. É? La Biesta. É bom jogador ele? É bom jogador. Eu não conhecia. Bom jogador. Quando eu cheguei lá ele não estava jogando. E a verdade é que hoje me mandou um mensagem ele e eu falei ontem para ele porque fiquei sabendo que ia a Palmeiras. Sim, eu conheço todo mundo lá. Eu vá para lá, eu conheço todo mundo. Tem esses caras aí que são gente boa. Falo. E me falou que estava muito contente. Ele foi muito rápido. E ele falou que está feliz de vir a jogar no Brasil, né? Pois é, esse é... Bom atacante. É bom, é o uruguaio ele, né? Sim, é uruguaio. Ele é uruguaio, ele não é... É uruguaio, sim. Eu ia te perguntar, Barrios, quando o Maradona faleceu, ele era teu técnico, não? Sim. É muito triste quando aconteceu isso, né? Porque você está em um time e o treinador morreu. E eu vinha do treino, né? Nesse dia. E lembro que quando... tá bom, né? Tá. Não, respira. Vou te contar. Acho que essa é uma dos assuntos mais curiosos, né? Sim. Tipo, da tua vida. Tu jogou pela Europa, foi treinado pelo Klopp, mas justamente no momento mais, né, assim, triste, o Maradona era teu técnico quando ele morreu. Né? Eu conhecia ele. Eu fui para, quando eu chegava no Spartak, a gente ia para Abu Dhabi, né, a fazer a pré-temporada. E um dia ele me convidou à casa dele, eu levei uma camisa, né, ele deu uma camisa de presente para mim e eu fui a Dubai a ver ele. Ele estava totalmente diferente, né, como o último tempo. Claro. E a gente viu o último tempo com ele e a pandemia, né? A pandemia, e porque não conseguia sair da casa, pessoa de risco. A gente não via ele. Quando voltamos a treinar, não conseguia. Era por vídeo? Era por vídeo com ele. Ele me ligava todos os domingos, a mim, que era um dos capitães, a Paulo Gomes e a Fatura. Todos os domingos fazia um churrasco, ele me ligava, ô Barrios, como está as coisas? E sempre com alegria, né? Com alegria. Mas depois, quando voltamos a treinar, porque a gente fazia por Zoom, né? Os treinos. Lá ficamos muito tempo parados. Muito tempo. É, então, quando voltamos, ele só vinha uma vez, duas vezes, três vezes, porque era de risco, né? Imagina, nós pegamos 18 Covid num time, um dia. Muito forte. De uma vez só? E ele não estava, né? Já não estava, mas imagina ele estar aí. Ele morreu, né, por outra coisa, né? Sim, claro. Mas a verdade é que eu, que conheço muito treinador e estive com muitos, para mim, eu sempre falo uma coisa, que as coisas acontecem por alguma coisa, e por isso que eu, quando voltei para jogar Argentina, depois Deus me dá a chance de compartilhar com ele o último tempo, né? Então, falo que sempre que eu conheço ele no dia a dia, então é muito diferente quando ele era, torcida, né? Ele era um craque também. Que é muito difícil chegar a Maradona. Você, sim. Nós tínhamos polícia, tínhamos tudo aí, que não, ele chegava a um lugar e era uma festa. Para, né? Tudo. Para tudo. Não tem como. Ele me contava que, por exemplo, na Arábia, iam os caras a tirar uma foto com ele por 5 minutos, Dubai, né? Dubai, não sei, da China, por exemplo, assim. Sim, um chinês. Um chinês. Tá. E 5 minutos e se voltava para a China. Então imagina as coisas que ele... Entendeu o que é Maradona? Sim, não, ele é muito mesmo grande. Que, com Pelé. Isso que tinha a falar. Você vê a ele e fala, que isso, né? Eu vi a Messi no avião, né? Eu enfrentei ele, mas estávamos no avião juntos. Um dia eu ia para a França. Íamos junto a Barcelona, estava Messi. Messi. Isso. Estava esperando se levantar para tirar uma foto, né? Aí falei para meu filho, era pequeno ele, e falei, agora quando estávamos chegando a Barcelona, né? Estávamos chegando no avião aí, e falei, vamos agora. Estávamos tomando café da manhã, isso. Aí ele levantou para ir ao banheiro. Quando ele levantou, aí a gente foi atrás. Eu, Leo, tudo bem? Ah, Luca, tudo bem? Você que... Vamos tirar uma foto com o filho aí. Eu também tirei, né? Aí claro. Tirei, aproveitei. Falei primeiro para o filho, depois falei, não, vou tirar eu também. Então, na verdade, foi... era tu que queria. E a verdade é que depois, eu vi ele nesse ano, quando depois que tirou a foto, tirou 2015, trocou a camisa com ele. Muita humildade. Bah. Aí você sabe, né? Quando os mais grandes são muito humildes, né? Entendeu? Então, isso que a gente... E o Maradona e o Messi, eu imagino que esses dois, eles devem, assim, ter uma energia, ter um negócio que, caramba, né, tu tá perto do... é parecido isso dos dois, assim, eles são muito grandes, assim, na Argentina eles são deuses. Sim. Não, Maradona ainda mais, muito Maradona mais. Maradona, por o que aconteceu com o gol com... Sim, claro, com a mãe de Deus. Que falam isso, né? Mas todo mundo fala que não foi mal. Não, mas... se tivesse o VAR... o VAR, que bom, né? Messi ainda não ganhou a Copa do Mundo, né? Mas com a Copa América que ganhou aqui, né? Então, agora sim que a gente reconhece mais ele, mas... eu sempre falava, como não vai reconhecer o Messi? Messi fez tudo, goleador histórico da seleção. é o que acontece com esse tipo de jogador, né? Que sempre tem mais exigência. Aqui o mesmo com o Neymar, né? É, muito. Aqui aconteceu o mesmo. É, a gente sempre espera mais e mais e mais, né? E, mas a verdade é que a impressão, Barrios, que os argentinos, eles gostam mais... É tua água, né? Pega essa aqui, que essa aqui eu tomei. Tá bom. É, pode água. A impressão é que os argentinos idolatram mais do que os brasileiros. Assim, tu mesmo viu o Messi e pensou, eu quero tirar uma foto com o Messi. Eu não consigo imaginar um cara do teu tamanho, um jogador de campeão de Libertadores, seleção e tal, ter essa admiração pelo Neymar, entende? Eu acho que o Brasil, eu não sei porquê, mas o brasileiro não tem esse reconhecimento. Se eu vejo o Neymar? Não, tô dizendo os brasileiros, os jogadores brasileiros. Eu se tiraria com o Neymar, lógico, craque. Você viu como joga ele? Porra. Pelo amor de Deus, não tem um cara que drible como drible ele. Você viu o que joga esse cara? Eu enfrentei ele também, quando era mais pequeno ainda. No Palmeiras, né, tudo? Eu acho que não. Antes, no Palmeiras, acho que foi quando eu estava no Santos, mas na seleção também, né? Porque a gente claro, jogava, óbvio, né? Jogou várias vezes. Então, aí a gente veio a classe de jogador, né? Eu tive a possibilidade de enfrentar a todos esses, né? Não, eu estava... E sobre o Maradona ainda, que a gente estava falando que foi... mas tu chegou a conviver antes da pandemia. Diariamente. Antes. Não, ele estava bem e lógico que tinha algumas coisas, né? Mas que é normal, né? Quando você tem uma idade, mas depois o que aconteceu é que a pandemia, e eu falo porque aconteceu com familiares, né? Uhum. Que o Covid óbvio, matou muitas pessoas, né? E também o Covid deixou, nós na Argentina ficamos muito tempo fechados em casa, né? Uhum. E aí, e como é que ele era, assim, né? No dia a dia? Porque, assim, eu vi no Netflix uma série que era Maradona no México. Ele era agora eu não vou lembrar o nome do time. Mas ele era técnico de um time no México. Sinaloa. Do Sinaloa lá. Sim. E aí eu fiquei... E, cara, nem sempre era ele que dava os treinos, mas ele dava as palestras, né? As preleções e tal. Não, mas ele, como jogador, ele sempre gostava de treinar à tarde, né? Sempre. E como técnico também, gostava de treinar à tarde. Por exemplo, o Klopp também gostava de treinar à tarde, o alemão. Sim, claro, o Klopp. Não sei como... a ver, vamos assistir esse vídeo também aqui. Porque... isso aqui é um bife ancho. Fica à vontade. E aí, quer mais? Não, um papel claro, aí. Óbvio. Pego na mão aqui. No Brasil, muitas vezes pego na mão. Fica à vontade. Então, muito bom. Como é que é o nome do teu irmão? Gabriel. Gabriel. Quer mais um pouquinho? Tá dormindo ou não? Não? Deixa quer mais tranquila. Um pouquinho? Depois? Não, depois a gente vai almoçar. Tá, depois. Mas o que te falo é que, a verdade, para mim foi um prazer estar com ele. E a verdade é que você pega com o... Com a mão? Não, tudo bem. Estou brincando, não. Eu pego com a mão. Com o Diego foi compartilhar, foi muito bom. Essa coisa que a gente... Mas como é que ele era nas palestras, por exemplo? Não, muito bem. Ele usava ele de exemplo, assim, olha o que eu fazia. O Renato fazia isso, né? O Renato botava DVD dele. Não, ele o que fazia, estávamos treinando, ele falava, você tem que pegar a bola aqui para ir para onde você quer. Tem uma forma de pegar ele a bola na pelota parada, né? Assim, na barreira, assim. Como que caía a bola. A bola caía. Assim, caía. Mas ele, com a idade que tinha, pegava na bola e tirava aí onde ele queria. Incrível, a gente via isso e falava. Eu não, porque eu não chuto, né? Mas os caras que chutavam, tinha um cara aí, um paraguaio, Ayala, que chutava, como ele falou, e fazia. E conseguia? Sim, conseguia. Ele já pegava bem na bola, imagina. Diego falou isso para ele, e um dia ele fez 2 gols assim. E foi para o banco aí, depois você pode ver aí na internet, e dá um abraço para ele, como dizendo... Tu me ensinou. Llega Ayala. ¡Gol! ¡Gol! Croácia! Ajala! Então, essas coisas que você... Sim. Esses craques que quedam, né? Porque a verdade é que Diego era especial, né? E quem jogou mais? Renato Portaluppi ou Maradona? Ah, Renato. Lembro o Renato quando íamos às palestras. E aí, gringo, tudo bem? Pegou, já me dividia lá, parabéns para assistir. Aqui há pouco tempo, quando jogamos com defensa, e fui a dar um abraço para ele, agradecer, né? Porque um tem que agradecer sempre. Sim. E ele também, porque ele sabe que mesmo eu não estando aqui, sempre tratava de ajudar com essas coisas que te falei, claro, Romildo, claro. Isso, qualquer coisa. Ao Grêmio, né? E quando ele estava aqui, porque o futebol é muito pequeno, né? E todo mundo se conhece. E de um abraço para ele, porque há muito tempo não via ele. E eu estava esperando, né? Estava esperando que ele me fale. E aí? E o DVD? Assistiu o DVD ou não? Nada, ele deu um abraço e a gente se complementou, desejei muita sorte para ele. E nada, é momentos bons que um viveu com ele e sabe o que é difícil ganhar título, né? Então, a gente fica muito contente quando se encontra com essas pessoas, né? Deixa eu só rapidinho, eu não tô com frio agora, porque... E eu vou dar esse recado agora, né, Rafa? Que é o seguinte, porque esse ar, né, eu comprei aqui esse ar, coloquei ele aqui para dar uma climatizada, né? Comprei na Web Continental, os caras são espetaculares, tem um centro de distribuição gigantesco, com te entrega para todo o Brasil. Olha o óleo, tá até a fim de comer a nossa carne. A Web Continental tem um QR Code passando aqui, entra, dá uma olhadinha, um catálogo completo com todo tipo de produto eletrodoméstico, tecnologia de primeira, pode entrar ali, não tem nenhum problema, muitas opções de ar-condicionado. Aliás, o meu ar-condicionado é um Samsung, ele tem máximo de conforto, ele climatiza sem produzir vento, ou seja, não vai ressecar o ambiente nem a tua pele. E quem instalou para mim foi a galera da Severo Climatização, foi muito rápido, foi uma barbada. Aliás, vou deixar aqui, ó, o Instagram dos caras. Entra aí agora que vai começar a dar uma esquentada. Agora tá frio, mas vai esquentar. Entra aí, os caras instalam. Então, compra na Web Continental, compra teu Samsung e instala com a gurizada, tá bom? Severo, Climatização, meus parceiros. Então já sabe. E o Barrios tá assim, sem camiseta. Não, por causa de... Tá bem, né? Sim, tá. A temperatura tá ótima? Ótimo. Entendeu? Essa aqui é a parada. Não, sabe o que eu ia te perguntar? Sim. Por que tu saiu do Grêmio, tia? Eu não sei por que saí. Ainda não sei. Mas eu senti, lembra que eu falei? Lembro que eu te entrevistei lá no Mundial. Sim. E aí disseram até, o Barrios tá jogando e já sabe que não vai ficar, coloca o Jael que vai ficar. Não tinha isso aí. E aí porque... ele tá aqui porque não vai ficar. Não, eu disse, cara... não, na verdade é que não, eu senti, né, porque havia trocado o diretor, né, creio que estava, como se chama o cara que estava diretor? Que agora está nos Estados Unidos, que estava... sei. É. Que tá no Dallas. Sim, estava no Dallas. O Zanotta. André Zanotta. E eu tive a possibilidade de sair, né, do Grêmio nos primeiros 6 meses. Lembra quando comecei a fazer gol? Eu tinha proposta e eu não saí. Demais, lembra quando eu venho para o Grêmio? Quando desci meu salário para vir para aqui, que eu no Palmeiras estava de outro jeito, né? E eu tirei mal disso para vir jogar aqui, porque queria jogar aqui. E depois não quis ir embora. Eu estava começando a fazer gol aqui. E nesse momento eu falei para Renato, tinha proposta para ir embora, mas eu fiquei. Mas a proposta de quem? Não, da fora, né? Da fora, também de Colo-Colo nesse momento, que era um time que eu gostava muito, que gosto, né? Mas nesse momento eu gostava de ir para lá e de fora, porque eu joguei na China, joguei em muito lugar, e eu tinha essa chance de sair, mas eu não queria. Muitas coisas que por aí a torcida não sabe, né? Mas nesse momento você lembra que eu vim para aqui, não foi por claro que não, eu lembro dinheiro nem. E depois quando vou sair eu senti isso, mas não sabia por quê. Mas não tem um jogador que entre no campo e não jogue porque fale não, amanhã vou embora, não vou jogar bem, não. E mais em uma final, né? Como a gente estava jogando. Não, contra o Real Madrid. E com Pachuca, depois, afinal, lembra que eu tinha machucado na semifinal, na final, a gente sabia que tinha que dar tudo, né? Tem muitas coisas que por aí a torcida não sabe, tem muitas vezes que o jogador joga com dor, né? E... Mas afinal tu não estava 100%? Não, no Mundial? Uhum. Não, sim, estava bem. Mas e na Semi também? Não, não, estou falando da Libertadores. Ah, né? Da Libertadores, lembra, claro. Lembra que eu joguei lá e depois aqui aí não joguei, jogou Jael. Sim, Jael. Claro, jogou Jael. Então, isso que estou falando. E depois fiz perfeito. Tudo, a gente faz tudo, fazíamos triple turno, muitas vezes... as pessoas fora de futebol acham que um quer machucar, né? E a gente ficava triple turno, de manhã cedo, meio-dia, à tarde, à noite, para quê? Se recuperar. Para recuperar. E a gente sabia que tinha que recuperar porque tinha uma final. E assim, te posso falar, eu era o meu, Kahneman, Edilson, todos os caras que eu via, que estava Marcelo, todos os caras que faziam um plus para ficar bem. Por isso a gente foi campeão, porque fazia todas essas coisas. Então, muitas vezes falam que não, que esse não quer jogar, que não, que gosta de ficar no, como falam aqui? Chinelinha. Isso, bueno, isso no Palmeiras sempre falavam. Não, falavam de, por exemplo, e eu não sabia que era isso, de outros caras, né? Que isso? Falava, que isso? Não, que quer prefere ficar no DM. Sim, e eu falava, você está louco? Eu falava para alguém, né? Não um cara de futebol, dizia, como um cara vai querer estar aí? Eu tenho um jogador, mesmo não jogando, o jogador gosta de se sentir jogador, claro. De estar no treino, de jogar, de falar com o treinador. Então, essas coisas por aí, muitos não entendem, né? Mas passa no futebol e depois muitos caras acham que é verdade, mas não é assim, né? E eu fui, nesse momento, foi o último jogo, né? No Grêmio. Foi contra o Real Madrid o último jogo, né? Assim como o Edilson também acabou sendo o último jogo, que o Edilson vai para o Cruzeiro depois. Tu foi para qual time? Eu fui para Argentino, Argentino Juniors, não? Sim, fiquei lá, queria ficar na Argentina já também. Não para... Depois vou para Chile, né? Para Colo-Colo. Depois tu vai para Colo-Colo e volta para... O único time que eu ia ir depois aqui era para Colo-Colo. Mas tinha que ter ficado, cara. Até hoje eu não entendo isso. Eu não, também não entendo, mas... Não, ou seja, não entendo, não sei qual foi a situação. Sim. Não sei. Mas não era dinheiro? Não, não. Nunca falamos disso. Sim. Nunca, não falamos nem de... Nem fizeram proposta? Nada, nada, nem falamos. Então eu fiquei... Eu fiz 18 gols nessa, ou 19, não sei quanto foi. Sim, é bastante gol. Então, com Luan, a gente tinha uma boa dupla, né? Mas, não sei, ainda, todavía muitas vezes me perguntava, né? Por que havia acontecido isso? Porque eu tenho certeza que hubiese sido parte também da Recopa, campeão também da Recopa. Seria campeão da Recopa em 2018. Então, e do Gauchão. Muitos títulos, isso que eu tinha certeza que podia haver estado, mas o que eu fico tranquilo que sempre me dói ao máximo. E há o reconhecimento. Né? Por isso, sim. Eu, quando te falava hoje, ontem postando, e agradecido, muito agradecido à torcida por as mensagens, porque tenho só palavras de agradecimento. Os caras sabem que estou em Porto Alegre, quem que volte ao Grêmio. Sim. É incrível que a torcida seja assim. Gostaria que o Grêmio esteja em outra situação, porque é normal que tem que estar brigando pelas Copas Internacionais, né? Mas já vai voltar tudo normal e tomara que possa voltar à Série A. O lance lá da barreira, até hoje, te enche o saco? Não, amigo, não. Não, não porque... primeiro, o cara já no primeiro tempo, o cara já havia chutado aí, né? O cara é o Cristiano Ronaldo, tá, gente? Sim, tinha chutado, mas não sei por que falam isso, né? Porque nenhum jogador quer que aconteçam essas coisas. Claro, óbvio. É o mesmo pênalti. Nesse ano se falava dos pênaltis. Lembra que a gente errava muito pênalti? Erramos muito pênalti. Não, mas a gente quer fazer os pênaltis. Não tem um cara que vai bater o pênalti. Eu vou errar. Lembra que a gente ficou fora com o Novo Hamburgo? Sim, claro. E, nos pênaltis. E a gente erra. Eu tive essa chance de fazer nesse momento, mas tem um companheiro aí que erra. Você levanta o cara e fala, tem mais título para brigar. E a gente terminou que... brigando para a Libertadores, ganhando a Libertadores. Ganhando. Então, desse jeito é o futebol. Não é, não, o cara não quer jogar ou já está sabendo que vai embora. Como, por exemplo, você tocou Edilson. Edilson é amigo, gente boa. Uhum. E aí, ele foi que cruzou esse centro aí que estamos falando. É, isso aí, é verdade. E falava outro dia, ele como sabe ele que vai jogar seu último jogo? Eu também não sabia. Não sabia, é verdade, é verdade. Como eu sei que eu vou jogar o último jogo? Se outro dia Renato fala para Edilson ou a diretoria, Edi, você vai ficar aqui? Você acha que Edilson vai ficar? Óbvio que sim. Óbvio que vai ficar. E eu também. Como eu vou saber? Então, essas coisas que a gente às vezes não entende, mas o torcedor entende muitas vezes que quando um fala, né? Não, o torcedor lembra muito mais do teu gol, dos teus gols, vários, sim, mas o gol do Botafogo em especial, que eu acho que é o gol que mais marca a tua passagem pelo sim. Grêmio. Eu estou dizendo aqui um torcedor, né? Eu digo esse negócio da barreira porque virou, primeiro, pontuando... Sim. Por favor, fica à vontade. Obrigado. Primeiro, ninguém fica brabo, triste, porque aquele Real Madrid era um time absolutamente inacreditável. Então, assim... Não, é que foi muito bem esse jogo, Real Madrid. Você sabe que a gente não... Era muito difícil. Muito difícil, mas eles tiveram, acho que, 3, 4 chances, né, para fazer o antes. Não, a gente não conseguiu pegar a bola como claro, no outro jogo, porque a gente jogava de um jeito que criava muita situação. E nesse jogo também não conseguimos. E também um pênalti para mim que foi Ramiro. Lembra? Sabe quem deu a bola para Ramiro? Claro! Então, e aí ele bota na frente e o Sérgio Ramos derruba ele. Esse não falam de outras coisas. Mas o que é importante, como a gente foi e representou o Grêmio, né? Sim, concordo muito. Na Libertadores, no Mundial, não é fácil chegar lá. Não é fácil. É muito difícil. Quando valoram as coisas, quando acontecem essas coisas que hoje estão acontecendo, entendeu? De brigar por esse título. Então a gente fica tranquilo, como todos os caras que... nesse momento saíram, né? Ou se estão aqui no Grêmio, que nesse momento a gente fez as coisas bem muito para o time, certo, para o grupo, né? Então, essa tranquilidade. Tu já tinha enfrentado o Cristiano Ronaldo antes, né, na Europa? Não, um dia fomos enfrentar, isso aí ficou para a história. O Dortmund, Borussia, cumpria 100 anos, né? Aniversário. O que fez o Dortmund? Bom, vamos fazer o aniversário, perfeito, vamos jogar com o Real Madrid. Não. Eu estava chegando, né? Estava chegando. Não chamo Real Madrid, Dortmund. Real Madrid, primeiro jogo da temporada. Real Madrid, tomamos 5 de Real Madrid no jogo. Falei, pelo amor de Deus, que é isso? No aniversário do clube, tomamos 5. Cristiano Ronaldo fez, né? 2 gols, estava Cristiano... Tem um time muito bom. E aí já tinha enfrentado ele. Mas esse cara, as coisas que estão fazendo com o Messi a essa idade... muitos anos. Ele tem a idade? Sim, 20 anos que eles estão fazendo esse nível. Entendeu? E ainda tem cara que criticam eles. Se criticam eles, Messi. Cristiano que fica para nós. É incrível, né? Mas é assim, o futebol é assim, mas um já entende como é o futebol, né? Então... Que loucura, né? Tu falou do Dortmund, contou isso aí. Tu foi treinado pelo Klopp. Sim. Né? O Klopp é hoje um dos maiores treinadores do mundo. Ele e o Guardiola são assim. Sim. O que tu aprendeu com o Klopp que tu pode dizer assim, cara, esse cara realmente é muito diferente? Não, é diferente como um pai, né, para o jogador. E imagina que nesse time não jogava Gundogan, não jogava Robert, não jogava Perisic. Robert, estou falando de Lewandowski, né? Não jogava Perisic. Era o Lewandowski, tu, Gundogan. Não, que nesse time que ele havia montado, no time primeiro, ele tem uma forma de estruturar o time muito boa. E ele... pega o jogador de experiência e coloca os meninos também. E que faz? 4 ou 5 jogadores, 6 de experiência para o grupo. Misturar. E ele misturou esse time e no segundo ano trouxe a Ica, Gundogan, a Perisic, a Robert Lewandowski, e outros caras mais que tinha aí que não nesse time não jogavam. Henrique não? Quem? O Henrique. Não. Não era. Depois que eu fui para a China, ele vim com Reus. Então, eles não jogavam. O Hummels? Hummels sim jogava. Mas tinha jogadores aí que não jogavam nessa época. Por quê? Porque o time estava encaixado, né? Depois jogaram no terceiro ano. Imagina como ele estruturou o time. Já estava... Ele, quando eu me fui embora, falou: o Bar não vai para a China. Como não? Eu jogava sempre, né? Sim. Não, sim. Lógico que a gente... Porque eu tenho muitos irmãos, nasci na cidade humilde, vim um contrato bom. Sim, seria uma oportunidade, né? Vamos ganhar a Champions, falou ele. Vamos ganhar a Champions. E eu falei, mira, está jogando o Robert, está muito bem. Eu fiz 2, 3 anos o principal atacante, né? Fiz, a gente foi campeão, doble, da Bundesliga. Da Bundesliga. E eu falei para ele que ia trocar. Ele falou, não, fica aqui, vamos ganhar a Champions. Não, vou para a China. O que aconteceu? Final. Final da Champions. Contra 2012, com o Bayern. E esse time eu sempre fazia gol. E eu falava, que isso? Como não estou... Estava na China, né? Sim. Como não estou lá? Falei, que isso? Então, aí você fala, eu fui embora. Mas o que acontece? Eu não consigo, depois não voltei mais para a Alemanha. Para a Alemanha. Joguei na França e na Rússia, né? E depois vim para o Brasil. Uhum. Mas o que falo, hoje tenho a possibilidade de voltar de outro jeito, né, ao clube. Porque eles estão me esperando quando terminar. Sou jogador lenda, como fala nele. Legend. O Tinga é também. É, Tinga também, Dedé, Santana. Dedé. Então a gente vai para lá. Então fica esse reconhecimento de que você fez as coisas, né? Mas as coisas que uno viveu lá e com esse treinador que você está falando, que é Jürgen Klopp, que nesse momento não era Jürgen Klopp de hoje. Sim. Você já via ele, sabia a capacidade que tinha ele. Mas ele ainda não tinha provado não, tudo. E outra coisa, se você não estava 100% com ele, não jogava. Então, essas coisas que ele te exigia para jogar, e você tem que estar bem, seja grande, seja menino. Seja... Mas tu te arrependeu de ter ido para a China? Não, porque... Como te falei, se eu não ia para a China, não vinha para o Grêmio, não vinha para o Palmeiras. Eu fui campeão aqui brasileiro, na Copa do Brasil. Não havia ganhado tudo, a Libertadores. Não havia sido campeão na China também. Então, são essas coisas que você fala. As coisas acontecem por alguma coisa e não foi lá, mas me fiz ganhar aqui, né? Sim. Ou me fiz ganhar... Não, e o Borussia perdeu essa Champions, né? Sim, sim. É. Ganhava, estava me matando agora. Pegava esse aqui... Não, mas a verdade é que tenho os melhores recordes de Borussia. Eu acho que também o time estava muito encaixado e fiz. A verdade é que fui muito bem lá, graças a Deus. Muito bem, e a torcida sempre lembra de mim. Mas agora me convidaram para ir a um jogo em julho. Quando é que vai ser isso? Aí, julho? De lendas com o campeão da Champions. Acho que ele é um jogo com... A gente ganhou o dobro, né? Bundesliga, bicampeões. Isso. E então vão fazer um jogo como reconhecimento. Então a gente fica muito contente desse reconhecimento, né? Como você hoje me está mostrando essas fotos, depois vou lá, vou assistir. Sim, também o que a gente viveu lá quase 10 anos atrás. Que legal. Então essas coisas ficam... O que dizem que a torcida do Borussia é a mais... Incrível, incrível. Que, assim, 90 mil. É, média de 90 mil 90 por mil. Jogo. Por jogo. E a parede, eles chamam de... Subtribuna, falam ele, mas amarela, né? É, tribuna. Mas também falam paredão. Também paredão amarelo, eles falam. Sim. Mas é incrível, né? A gente um dia tinha torcedor, né? É muito... Mas por que... Porque, assim, na Alemanha... O Bayern, por exemplo, agora fechou acho que 10 anos ganhando. Tipo assim, eles até estão discutindo como é que nós vamos ter que mudar a fórmula para dar graça, porque o Bayern, né, sempre, o Bayern ganha todos. É muito forte, né? Mas nós também, quando a gente ganhou o duplo, o Bayern também era forte, porque tinha Robben, Ribéry, Schweinsteiger, tinha Luan, Gomes, Neuer, depois estava Pizarro também, Neuer. Então a gente batia um time muito forte. E a gente ia lá na Arena de Bayern e ganhava 3-1. E eles vinham para casa, de Michelis também estava lá. Sim, putz. Ganhava também, então você fala, foi bicampeão, mas não, agora o Bayern está forte. Não, lá também era forte. Mas o que eu digo é o seguinte, a torcida, mesmo com 10 anos do Bayern ganhando, a torcida do Borussia é 90 mil por jogo, doente, fanática. Nós, antes de ser campeão, a gente, quando Jürgen estruturou o time, nós saímos aí sexta posição. Sim. Na quinta posição, que fomos jogar a Europa League. Uh-huh. Nesses momentos que o time, os primeiros 10 jogos não estava encaixado, a gente perdia, eu não estava fazendo gol. O Jürgen estava com a possibilidade de sair também. Nesse momento, a torcida vinha igual. Acompanhava igual. Então, aí é onde você precisa dele. E tinha vaia? Não. Em todos lados, né? Não, mas tem vaia, não é só apoio quando estava mal. Porque a impressão que me dá é que os caras só apoiam. Sim, apoiam, não, mas... Lógico que pressão. Você... Sim, time grande sempre. É muito grande, né? Então, você sempre vai sentir isso. E é que a gente gosta, né? Porque claro, é bom. Seu friozinho na barriga. Por quê? Porque você sabe que tem a pressão, mas é bom também quando você ganha título. Porque depois, quando joga sem pressão, vai disputar o quê? Então é bom sentir isso também, mas não, a torcida de Dortmund sempre apoiava. E mesmo assim, a gente, uma vez tomamos 4-1 de Bayern aí, no primeiro ano. E depois a gente... Com o Bayern não perdeu mais, segundo ano e terceiro ano, fomos bicampeões. Fez então, gol no Bayern? Sim. Sempre fazia gol. Né? Dois vezes. Mas, não, sempre fazia gol. Não, agora fui para lá e o Roberto falava, Barrios, sempre o mesmo, né? Jogamos, jogou Lenda, ele está nas lendas do Bayern. Sim, e eu fui para jogar para lá. E a gente perdeu 3-2. A gente ganhou, né? 3-2. E eu fiz 2 gols. E aí, Bar, que isso? Mas... sempre, né? Graças a Deus, não valeu eu sempre, mas tinha um time muito encaixado, então muito quando bom. Essas coisas passam, as coisas vão bem, né? Tu falou do Zé Roberto, o Zé Roberto foi teu parceiro no Palmeiras, sim, né? E ele até passou pelo Grêmio aqui também, tô louco pra entrevistar ele também, pra nós fazer um assado. Que ele tem muita história também, né? Assim como tu, ele é maravilhoso. Mas eu tava falando, o Palmeiras hoje, tu pegou o início desse Palmeiras que tá agora, né? Tipo... Sim, o início. A gente foi campeão em 2015, né? Isso. Lembra que a gente ganhou a final com o Santos? Uhum. E já sabia que o Matos estava armando um time grande, né? Tinha muito forte. Era o presidente naquela época, era o Paulo Nobre, né? Sim. Que é o início desse Palmeiras... milionário e super sim, organizado, né? Que depois viram a Leila, né? Isso, com a Crefisa. Com a Crefisa e começaram a trazer jogadores da Europa e que, nada, a verdade é que por isso hoje são os bicampeões, né? Porque fizeram muito investimento, estão passando um bom momento e fizeram as coisas bem, né? Por isso eu sempre falo que eu tenho os melhores recordes em Palmeiras. Nunca me falaram para eu ir embora. Eu quis vir para o Grêmio. Uhum. Eles nunca. Eu tinha um ano mais de contrato. E estava fazendo gol, né? Mas o Gabriel Jesus, ele surge, jogava mais... Para fora. Para fora, né? Com Dudu para fora e onde centroavante. Olha o Roger Guedes. Dudu, Gabriel Jesus e Barrios. E aí o Cuca centraliza ele, né? Sim. Ele centraliza Cuca a ele e... Começou a jogar ele aí e saiu o goleador do Brasileirão. Exatamente. Né? Mas então, tu sentiu em algum momento, falou assim, esse moleque é muito bom. Gabriel sim. E aí tu falou assim, eu vou lá pro Grêmio, que lá eu vou ganhar, e aí não tem esse moleque chato aqui. Não, mesmo, eu sempre falo, não, por quê? Porque o Gabriel já ia embora, né? Depois, porque sim, eu recomendei a ele para a Borussia Dortmund, né? Tu falou, olha esse cara aqui que vai ser... Bom, Depois, quando chegou o Borussia Dortmund, já estava no City, já palavrado, né? Então, Gabriel explotou muito rápido também, né? A explosão dele foi muito rápida, e aí ele foi embora. Mas o que eu falo é que já você veia, né? Ele via que ele era... Ele tinha qualidade, mesmo jogando por aqui. Porque muitas vezes no City ele joga por aqui. Aí ele joga até. E aqui jogávamos Dudu, ele, eu. Quando não jogava Dudu ou ele, Roger Guedes. Uhum. Então olha o time que a gente tinha, né? E a verdade é que esse ano fomos campeão brasileirão, mas de brasileirão. Uhum. Mas tinha gente para brigar para outro campeonato também. Eu tinha muito plantel. Não, esse time do Palmeiras é o início do é que muitos diziam que esse time do Cuca, ele jogava por uma bola. Que era bola só no centroavante, que era o Jesus. Gabriel. E aí os caras se viravam, porque vocês faziam um gol pra caramba. Sim, então muito bem. E os caras chamavam de Cuca Ball. Sim. Sabia disso, não? Cuca, sim, mas essa Cuca Ball era essa aqui. Bola lateral, sim, bola na área. Essa. Eu lembro, porque estava aí e falavam que... Que era o Marcos Rocha, né, que botava a bola na área, ou não, era o Mike? Não, Mike não, era... A lateral direito. Espera aí, que jogou no Fluminense também. Fabiano? Não. Jean. O Jean, é verdade. Jogou no São Paulo, no Fluminense. E também Moisés. O Moisés. E a gente tinha o Mina. O Moisés era forte, né? A gente tinha a Mina, que era grandão. O Vitão. O Vitão central também, sim, que cabeceava muito bem. Então, tinha forte o time. Então, fazíamos isso, treinava a gente isso. Por isso que eu, mais na frente, quero ser treinador, né? Vai ser treinador? Sim, e tem essas coisas, né? Que você viu, eu vi muitas coisas que os caras treinavam, que depois acontecem no jogo. Então, muitas coisas que acontecem no treino, acontecem no jogo. Por isso, eu sou um cara que fala que... O que acontece num treino, você tem que treinar como se joga. Porque se você treinar mal, depois no fim vai jogar mal. E se você treinar bem, vai se preparar melhor para acontecer o que você treinou, né? Mas isso era uma jogada do Palmeiras, era treinado. Vamos na lateral, Cuca a bola, joga para a área. Gente tinha essa coisa aí. Tinha essas coisas... Bola no Barrios para ele brigar lá. Não, nesse momento estava jogando Jesus, né? Mas estava Mina, estava Vitão. Então, tinha gente para tirar essa bola na área. Então, era muito bom, né? Era bom. Tchê, olha aqui, tem um quadro que se chama Pergunta a Gimo Cupim, que é a perguntinha aquela que a audiência manda, que de repente passou desapercebida por mim, eu esqueci de perguntar para o Barrios, e aí eu já estou imaginando que vem, né? Vai vir muita coisa do Grêmio, né, do Palmeiras e tudo mais, então... Tem muita coisa aqui que eles querem saber. Obviamente que, por ser uma pergunta que vem da audiência, o que eles mais perguntam é a tua percepção da falta do Cristiano Ronaldo. Quando ele chutou? Quando ele chutou, da barreira, né? A tua percepção, tu tava de frente e tu te vira... E a bola passa... Tava Luan do outro lado, né? Aqui. Isso, e aí a bola passa entre vocês. Né? A gente pula para cima. Pula para cima, porque ele chuta a bola para cima. Sim, ele pula, faz assim, né? E depois a gente fica assim, mas primeiro a gente pula como o primeiro tempo. Se você olha o primeiro tempo, mesmo. Tem a mesma coisa e ela bate na barreira. Mas por aí não passou por na barreira, né? Mas não tem gente que como explicar essas coisas. Essas coisas são do jogo, é muito rápido. Não, muito rápido. Muito não, e certamente ele pegou mal na bola, o Cristiano Ronaldo, porque ela pegaria na barreira. Acho que pegou mal, né, nesse momento. Eu sou sincero, a gente, quando perde uma final assim, não quer mais assistir também, né? Porque... Nunca mais viu esse... Não, sim, os lances a gente viu, né? Mas quando você perde uma final, para um jogador é muito difícil. Então fica nessa de... Tá, eu joguei contra o Real Madrid antes, né? Mas fica... A gente, eu acho que nesse jogo, como falei antes, né, não foi como foi no outro jogo. Não, claro. Não foi. E vocês também, eu acho que viram esse jogo desse jeito. Mas por isso, mais que nada. Mas depois, nesse time não tem nada que reclamar. Eu lembro que eu fazia uma piada. Eu fazia stand-up comedy nessa época, né? Sim. e eu fazia uma piada e eu dizia assim, com um personagem, não era eu, né? Era uma brincadeira. Eu dizia assim, eu não fico brabo com o Barrios, porque se o Cristiano Ronaldo chuta uma bola, eu também quero virar para ver o gol. Ah, não, porque graças a Deus que a gente vê na situação, né? Eu já enfrentei ele antes. Sim, sim. Eu sabia que todo mundo sabia que ele. A maneira com que ele chutava, né? Mas como você falou antes, né? Eu acho que nesse momento a gente não viu, né? Porque a gente estava assim, né? E pula, quando pula não vê. Claro, tu imagina que ele vai bater por cima, tu pula para pegar e ele erra. Mas a gente, em um jogo normal, por exemplo, tem um cara aqui que chuta muito bem a bola, que é Edilson. Edilson, é verdade. E Edilson quase fez isso aí contra o Real Madrid, lembra? Uhum. Então tem assassina, essa forma de os caras bater, que mesmo Messi muitas vezes você la coloca para cima ou por embaixo. E você fala, como faz? Agora o cara fica atrás da... Assim, deitado atrás da barreira. Então, como você faz? Outro cara vai e da barreira vai para o arco e fica no primeiro pau. Não tem coisa que às vezes você não entende, né? Olha aqui, ó, tem gente perguntando onde tu estava quando o Grêmio foi rebaixado, perguntando como tu viu. E tem até um gringo aqui, bro. Como foi sua passagem por Patronato? Aí, ó, audiência castelhana. Tá falando muito bem espanhol. Tô bem, tô bem. Não, a verdade é que a primeira pergunta, né, que você falou é do Grêmio. De Grêmio. Muito triste, né? Porque eu sei que os caras... E muitos são da tua época, velho. Sim, e eu sei que os caras brigaram muito por Grêmio. Brigaram no sentido quando entra no campo, né? Como os caras representam o time. E eu acho que não deu tempo, né? Não deu tempo para reagir, porque foram muito... Quando você joga Libertadores, joga muitas competências, aí você acha que depois vai poder, na segunda volta, pegar esse recuperar. E às vezes não dá o tempo, porque o brasileiro é muito difícil. Tu estava na Argentina? Na Argentina. Estava na Argentina lá. E fiquei muito triste porque... Tu acompanha o Grêmio por rede social. Sim, e também muitas vezes na Libertadores assistia aos jogos. Ah, sim, claro. Mas muitas vezes é difícil porque eu também estou jogando, né? Sim. Então não posso ir com o telefone no jogo. Mas sempre sigo o Grêmio. Só um pouquinho, vou ver quanto é que está o jogo do Grêmio aqui. Não, para aí. Não, então que eu estou assistindo sempre e sigo também por a televisão, gosto de assistir o jogo. E a verdade é que fiquei triste porque é um time que eu quero muito, né? Claro. Porque você, quando vem aqui e você vê que o time, a recepção da torcida, o carinho que a gente tinha, você não deixa esse sentimento atrás. Então, quando, assim como nunca, quando o Grêmio ganhou o título, a Recopa, outras coisas... Foi lá na Argentina. Foi na Argentina, o que eu falo, não, aqui foi, né? Achar a Argentina sim, foi, o primeiro jogo foi com o Independiente e a volta aqui. Eu nunca subi alguma coisa, mas eu sabia que nesse momento precisava de estar perto da torcida. Lembra que eu subi uma postagem minha? Tu deu um parabéns. Porque eu sabia o que a torcida estava vivendo. Por quê? Porque o carinho esse que a gente recebeu muito aqui, o mínimo que eu podia fazer é dar um apoio nesse momento tão triste, né? E Patronato, que você falou agora, jogamos no vai time. Ser teu último ano, né? Pelo jeito, porque tu quer ser treinador. Ano, sim, esse semestre e outro ano. Mas agora vou ver o que eu vou fazer agora nesse mês que vem, né? Porque aí já fiquei livre. Mas um time que fui para lá, que não se encaixou todavía o time, é bom, mas não está encaixado, por isso trocou treinador há pouco tempo, né? E tomara que possa se encaixar porque pode ficar na primeira divisão, né? Os caras estão perguntando se tu não quer voltar para o Grêmio, para jogar a Série B aí. Eu sempre falei que se Grêmio me precisar, sempre vou estar. Eu não tenho problema esse Série B, Grêmio grande. Não tem esse jeito que Grêmio... Não, Grêmio grande. Sabe o que... Uno sabe a camisa que vestiu, né? Sabe. E tu tá magrinho, hein? Vou te dizer, tô vendo ele de perto aqui, o homem tá fininho, velho. E uma galera perguntando se tu tá voltando, tu veio aqui pra ficar com o Grêmio. Cara, os caras estão achando que tu vai voltar mesmo. Hein? Ontem, quando eu subi, que tava te falando, que tava chegando aqui, achava todo mundo que tava voltando para aqui. Não, vim fazer algumas coisas aqui que tinha para fazer, mas lógico que o carinho que eu tenho pro Grêmio é muito grande. E a verdade é que o Grêmio tem atacante, tem bom atacante. Gosto muito que Diego Souza esteja fazendo gols, porque muitas vezes, quando os jogadores grandes falam, ah, não, já está grande. Não, não. Deixa a bola aí, né, para ele, se não vai fazer. Está fazendo. Porfa, muito bom. Então, por isso, é isso que eu falo, que não tem idade para jogadores. É só o momento e também como o time joga para ele se lucir na hora da definição, né? Os caras estavam perguntando assim, quem é que era mais resenha? Eu não sei se tu entende o resenha... Sim, resenha. É. Do time de 2017 ali, o Douglas, não, o Edilson. Edilson, Luan também. Mas tínhamos um time que, na verdade, que todo o tempo estava mais com o time que com a família. Era, né? É, terça... Tomando um mate sempre. Chimarrão um pouquinho. E o papi? O que é o papi? O papi é como uma forma de falar. Sempre a torcida fala papi, volta. Porque papi, uma vez o Douglas veio aqui e a gente tava falando, ele, bah, o papi, não sei o que, o papi. Se referindo a ti, né? Sim. Quando veio o Douglas e o Edilson aqui. E aí, pô, o papi. O papi é tipo meu, o cara, e aí era tu tratava as pessoas, né? Sim, eu fiquei assim com ele, assim, cada vez que ele ia, o papi, que tá fazendo o quê? Vamos para lá, vamos. O papi aí, que tá querendo fazer? Vamos para lá, vamos lá para fazer massagem. E o time tava assim, né? Olha que a gente, como falava recém, né? A gente voltava das viagens e voltava para o CT. Para ficar junto. Recuperar viagem, tudo. Ficamos juntos, outros caras iam a fazer futebol, né? Como fazia Renato Formal. Imagina a gente como convivia todo o tempo junto. Bah. E agora vou assistir o jogo hoje com eles e vai parecer que não, a gente nunca deixou de se falar. De se falar. Porque... Então, tem um grupo no WhatsApp desses caras? Eu vou tentar fazer isso. Olha aí, ó. De a Libertadores. Claro, tem que fazer, pô. Nós, por exemplo, no Paraguai temos 2010. Ah, até hoje tem. Até hoje. Então... Olha, aqui tem um paraguaio. Então, ó, fica aí a dica. O Barrios vai fazer um grupo no WhatsApp da Libertadores. Vamos falar para ver se a gente pode fazer. Já fala pro Kahneman. Agora eu vou falar para Kahneman e para Edilson. Isso, fazer. Boa. Porque a gente pode ser, no momento, pode ser como um churrasco. Claro, pô, tá louco. Lembrar coisas boas como a gente está lembrando, né, aqui, viagens, né? Sim, a verdade é que é muito bom. A gente sabe, né, o que fez nesses momentos, né? Lembro essa vez que a gente tinha uma situação aqui em Porto Alegre nesse momento, 13, 14 caras se cuidando perfeito em tudo. Não todo o time, né? Mas... seguíamos a pé da letra, assim como falam na Argentina. Sim, ao pé da letra. A nutrição, a suplementação, tudo. Tínhamos um time que, a verdade, estava muito comprometido. Tem um gol que eu lembro teu, que eu nunca vou esquecer, além desse do Botafogo, óbvio. Eu acho que é contra o Fluminense, cara. Tu dá 2 passos pra frente e dá-lhe um foguete. A marcação, Cortez, olhou pra área, tentou, por baixo, Barrios bateu, gol! Por quê? Porque fiz esse gol? Porque eu sei que o defensor, quando você vai chutar, ele se defende. O goleiro, o defensor tapa, né? E quando ele vai, você vai chutar, a perna dele faz isso. Uhum. Como querendo travar a bola, pegar, né, a bola. E quando você vê isso, eu sou de fazer baixo por as pernas. Baixo, porque e ficou, a bola foi devagar, né? Uhum. Você vê o gol, a bola foi devagar. E o que faz o defensor? Abre as pernas e aí fica espaço. Essas são coisas que você aprende com a idade. Com a idade. Então... Outro lance que eu me lembro muito bem é um gol do Arthur. Sim. Que quando o Arthur estoura... Tem um pouquinho mais de água para mim. Claro. Né? Quando o Arthur... Sim. Quando o Arthur estoura, porque em 2017 é o ano que o Arthur... Sim. Pô, tu jogou com uns caras bons, né, tchê? É. Porra, mas não só no Grêmio, tô dizendo na tua vida. Pra fazer um time, né? Porra, já dá pra... Depois nós vamos fazer... Ah, pra finalizar, nós vamos fazer o time, a seleção que jogou com o Barrios, tá? Depois tu vai ter que fazer essa aí. Só antes eu quero te lembrar do lance que é um gol, que é uma tabela que tu faz com o Arthur, que ele entra com o gol, com bola e tudo. Né? Acho que contra o Fluminense também, cara. Aí a chegada é boa, Arthur por ali, Barrios, voltou, Arthur, vai fazer, gol! E com Pedro Rocha eu também me dava muito bem com ele também. Ele fazia bem, passeava. Eu acho que nós, quando ele... Lógico, o Fernandinho fez um grande trabalho, né? Porque foi muito bem, mas com Pedro a gente tinha uma profundidade muito grande, né? Por as bandas, ele fazia muito bem a tabela comigo, com Luan. A gente lembro que se dava muito bem. E o que você me estava perguntando, peraí que não quero deixar de perguntar. Os melhores jogadores que tu jogou. Sim, agora te vou falar. Mas o que falo é que esse time estava encaixado, né? E a verdade é que nós, como sabíamos que, por exemplo, o Arthur vinha dar uma tabela, isso que estávamos falando. Nesse gol do Fluminense, que foi o primeiro gol do Arthur, ele gostava de buscar espaço para frente. Eu falava sempre, Arthur, dá uma bola para frente e passa, porque eu não sou um cara que não gosta de jogar com o pé. Gosto de fazer a tabela para o cara ir embora com a bola, seja Pedro Rocha, seja nesse momento que jogou aqui Ramiro, ou Luan ou Arthur. E fazia o pivote, como falam aqui vocês. Isso, pivote. E Arthur foi de cota, ele fez o gol. Foi, golaço. É um golaço. E eu não consegui jogar com o Maicon, né? Porque eu não joguei muito com o Maicon. É, porque ele machucou. Ele estava machucado, mas eu hubiese gostado de jogar com ele. Ah, ele também era um... Quando eu jogava, ou com Douglas também. Porque eu não consigo jogar com esses caras. Era muito bom, eu via ele no treino. Muito bom. Então joguei com os outros, mas tinha um time muito bom, mas com ele eu hubiese gostado de jogar. Eu começo a chorar, cara, quando eu me lembro daquele time de 17 aqui. Tipo, Deus do céu. Ô Barrios, vamos para nós finalizar, a gente já tá um tempão aqui conversando e o coitadinho do irmão do coisa já tá dormindo no sofá. Tá dormindo, gente. Né? Tá dormindo. E olha lá os guris. Abana aí pros guris. Abana, abana. É, Brasil, Brasil. Eu ia te dizer... vamos fazer então os melhores jogadores que o Barrios jogou. Tá? Os melhores. A seleção já jogou com o Barrios. O goleiro. Vai ficar muito bravo, hein? Não precisa. Não, os caras não. Eles vão entender. Eles vão entender. Vou falar dos que lembro também, né? Pode ser. Porque tem muito e não lembro muitos também, né? Weidenfeller, goleiro do Dortmund. Tá. Mina. Peraí. Vamos fazer 4-4-2, tá bom? Ou 4-3-3? Ah, como você quiser. Tu é o centroavante, né? Ah, lógico. Não me vou colocar. Peraí, bueno, e depois por outro lado tem Mina, tem Hummels também. Mina e Hummels, boa zaga. Depois lateral, gostava muito de por a esquerda, Dedé dos Santos. Tá. Cão? Dedé dos Santos. Ah, o Dedé. Dedé. Depois, Edilson e Leo Moura também. Tá. Muito bom. Depois, peraí. Volantes. Gundogan. Sim. Sachin também, muito bom. Arthur. Tá bom. Alguém da seleção lá? A seleção posso também colocar, mas eu acho que estava falando dos times, tá, né? Não, mas tá ótimo. Quem tu já jogou, mas tá bom. Tá, e depois joguei com Robert, que jogou 9, né? Sim, o Lewandowski. Perisic e também Kagawa, né? Quem? Kagawa, Shinji Kagawa. O japonês, lembra? Shinji Kagawa, que jogou no Manchester. Que chegou em todos os lados. Esse é o nome. Ah, tá, que chegou no Manchester. O japonês jogou no Manchester. Sim. Tá, beleza. Tá bom. Muito bom. E time. Tu do centroavante ou tu quer tu vai deixar o Lewandowski jogar? Não, deixa a Robert. Deixa a Robert que tá agora bom. Também tá muito forte. Porra, né? Ele tá... Sim, isso, hein? Tá muito bem. Tá. Eu fico contente, né? Porque... Eu acho que ele e o Benzema são os dois, hoje em dia... Sim, mas hoje o Benzema... Não, o Benzema tá numa fase. Hoje. Ano anterior, o Robert estava muito bem. Mas também estuvo bem esse ano, porque fiz como 50 gols, Robert, né? Sim. Muito, né? Mas Benzema hoje, creio que está sendo muito decisivo para o Real Madrid. E isso é muito bom, né? Porque eu que gosto nos times que jogar com camisa nova. E hoje você está perdendo muito isso. Quando tu for treinador, como é que vai ser o time do Barrios? Vai jogar com o centroavante? Eu gostaria, não, lógico, porque eu fui centroavante, gostaria, mas hoje está perdendo-se muito o centroavante. Não sei porquê. Na Argentina tá, não tem. Você olha o jogo da Argentina. Tá eu vejo o Boca, o River, que é o que mais passa os jogos da Libertadores. Julián Álvarez não é um centroavante, é um centroavante mais rápido, por afora, que pode jogar mais rápido. Antes era o Borré, também não era um centroavante muito. Mas está jogando assim, né? O Benedetto lá no Boca. O também... Suárez, no Atlético Madrid, no último tempo não jogou. Também. E é Suárez, né? Então, aí você que fala, tem poucos. Bons, mas poucos que estão jogando. É verdade. Mas tomara que aqui, por isso que eu gosto do futebol brasileiro, porque aqui gostam de jogar camisa. É verdade, aqui gostam. Aqui gostam muito. Então, isso, tomara que no futebol brasileiro. O Diego Souza é bem centroavantão, né? É centroavante. Parado e bom, e cabeceia, e sobe lá no 18º. Mas, isso é bom, né? Porque também depois você tem o cara que tem na base, que vem aprendendo, e tem o cara aí que consiga aprender de Diego Souza, por exemplo, né? Nesse momento. Porque você tem um cara que tem na reserva ou na sub-23, como falam aqui, e esse cara está vendo os movimentos de Diego Souza. Está aprendendo, né? Está aprendendo, e isso é bom. Por quê? Porque eu tenho certeza que Arthur também aprendeu de Maicon. Sem dúvida. Não tenho dúvida nenhuma. Então, essas coisas que acontecem para que você tenha esses jogadores no time, para que esses caras da base possam ver as qualidades e possam seguir esse caminho. Tu fez curso de treinador? Sim. Na Argentina? Sim, já acabei há um ano atrás. Assim que, muito bem. Durante a pandemia tu fez? Mas agora não estou pensando nisso, né? Quero seguir jogando, disfrutando. Claro. E tu está fininho, cara, sim, pode jogar. Graças a Deus estou bem e vou ver o que eu vou fazer agora em junho, né? Mas o que eu sempre falo é que quando não tenho mais vontade, porque a verdade é que eu jogo futebol porque eu estou querendo, né? Claro. Porque, graças a Deus, tive a possibilidade de jogar em todos os lados. Sim. E conseguir muitas coisas, mas todavia ainda tenho essa motivação de querer jogar e conseguir coisas. E a seleção do Paraguai, tu saiu quando? 2018. E aí tu pediu para sair e não ser mais convocado? Não. Foi naturalmente? Naturalmente, por quê? Porque eu fui para a Argentina, tinha outros caras aí, como você jogou na Europa, e depois troquei para Chile, e aí o treinador de momento não me convocou, e é assim que funciona a seleção. Não, eu nunca faria isso, é como te falei recém. Claro, né? Sim. Como eu vou saber jogar o último jogo com o Grêmio no Real Madrid, se não tinha falado da renovação, ou Edilson, ou outro cara que foi embora. Eu não tenho como saber se vai me convocar o próximo treinador. Nunca faria isso, por quê? Porque eu sempre estou à disposição da seleção. Né? Te perguntei isso porque, enfim, a seleção sempre é uma... Tem jogadores que dizem, não quero mais jogar, estou bem, não precisa mais... Até para abrir espaço para outros, né? Sim, mas não foi teu caso. Não, porque sempre falei que quando precisar eu vou estar. Porque você não sabe nunca o que pode acontecer, né? É verdade, assim como o Grêmio, minutos, quando precisar, é só chamar o Barrios. 15 minutos, 20 minutos, 30 minutos, você não sabe um time que precisa. Então, por isso eu sempre falo que você tem que estar pronto, porque em um momento o time vai te precisar. E a seleção, normal, né? Porque a gente teve muitos anos. Né? Olha aqui, eu já vi várias letras de um treinador aqui. Já vi, quando precisar tem que estar pronto. Isso é treinador que fala. Daqui a pouco o Barrios vai ser treinador Lucas Barrios. Mas a gente sempre teve essa situação de estar nos times. Mesmo aqui no Grêmio, eu fui um dos mais grandes que estava aqui. Que Renato também considerava que era um dos mais grandes, com Jeromel, Maicon. Sim, claro, experientes. E em Palmeiras também, experientes. Os cascudos eles falavam. Sempre falávamos, né? E também para os mais jovens, né? Dava exemplos para eles melhorar. E eles também perguntam o que acontece lá na Europa, por o sonho que eles têm, né? Que a gente já tinha vivido, né? Sim, muito. Tu jogou quanto tempo, então, na Europa? No total, quanto é que ficou? Spartak? 7 anos. 7, 8. 8 anos na Europa. Quantos na China? 1 ano e meio. 1 ano e meio na China. No Brasil? 3. 3, 2 do Palmeiras, 1 aqui. Você vai de Chile, México, jogou em todo lado. Deus do céu, Thiago. Graças a Deus, né? Por isso que falo, quando olho para trás, não posso me reclamar nada, porque eu morei em muitos lugares e tem que se adaptar, o problema é adaptação. E a verdade é que tive que aprender a falar alemão, tive que aprender a falar inglês, chinês. E tu fala todas as línguas? Não, todas não. Não, mas tu fala, bom, o teu português, olha, mais ou menos. Rafa, tu está entendendo tudo, né? Tudo, ou seja, portunhol. Não, mas tá bom o português. Pode, espanhol, pode dar um pouquinho, pode melhorar mais, né? Não, português. Mas tá bem. O alemão, tu alemão, conseguiria dar uma entrevista como tu tá fazendo comigo? Sim, eu fiz. A última vez que estive lá, a última vez Beckenbauer, que estava num programa de televisão. Ah, o Beckenbauer ligou para ele, gente. Não, não, depois do jogo. Depois do jogo, ele estava aí e tava, a gente havia sido campeão, né? Então estávamos falando com ele. E consegui fazer uma entrevista em alemão. Assim que... Ich por bin isso Duda. Ich bin Duda. Lógico. Ich bin eu sou o Duda, só sei falar isso. Ein, zwei, drei... Ah, tá falando alemão? Sim, tentei! Não entendi. Mas... Ich bin, ich bin Duda, ich bin... Du bist Duda, ich bin Lucas. Ah, ich bin, viu? Que mais quer que eu fale? Os números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 100. 100. Eu sei, meu velho. Isso, é. Bem, tá bem, né? Ah, só isso aí, acabou. Ah, mas muitas pessoas aqui me falaram que no sul tem muita gente colônia alemã. Alemã. A colônia alemã, que fala italiana também. Isso é bom, né? Porque a gente não pode perder a cultura. E isso que eu falo, né? Para sempre os caras mais pequenos que estudem, né? Que vão preparados para lá, porque depois lá tem que se adaptar. Com inglês, alemão, ou seja... Mas russo não, né? Tu não conseguiu falar russo. Russo não, mas algumas palavras, né? Então eu fui para a Copa, eu não sei mais falar, era como é? Espassiba. Passiva. Passiva. Passiva é graça. Obrigado. Obrigado, é isso aí. Espassiva. Ou pachausa é por favor. Pachausa é de nada, de nada. Ou, não sei, na Cianha tá. Eu só falava espassiva para todo mundo. Espassiva, espassiva. Ah, isso é bom, né? Quando alguém fala graça ou obrigado, é muito bom. Eu falava espassiva. Porque é um cara que agradece, né? Lucas Barrios, nada mais nada menos que esse homem aqui que vai assinar. Ô, Thales, vê eles não tem uma canetinha, por gentileza, pra mim, meu parceiro, meu fotógrafo, esse já dá uma assina aqui ao vivo. Barrios, quero te agradecer do fundo do coração, de verdade, tá? Essa tua visita aqui. Quanto tempo vai ficar em Porto Alegre no fim? Ah, 2 dias mais, eu já volto para casa, sim. É. Não tem caneta? Daí ele vai, depois eu pego lá embaixo. O patronato é de Buenos Aires. Paraná, é? Paraná. Paraná, aí a 400 quilômetros. De Buenos Aires? Sim. 400 é longe, hein, velho? É longe. Então, toda hora tem que ficar indo e voltando, porque são 10, 12 clubes. Não, fiquei aí, sim, tem que ir. Cada 10 dias, né? Puta! Isso, assim, né? Não, mas, bom, a verdade é que a cidade é muito linda e bom, entrou com o treinador, vai ter cambios e... Sim, a verdade, eu fui contente. O clube ficou tudo muito bem, né? Tudo bem, e eu no próximos 6 meses ou ano quero ter essa possibilidade de jogar, né? Então eu joguei quase todos os jogos, então fiz 3 gols, tudo com um time que a verdade é que ainda não está encaixado, mas tomara que se encaixe para poder fazer, né? História, assim como tu fizeste, para poder ficar na primeira, né? Porque a verdade é que seria muito bom. Olha aqui, ó. Então, com licença, Barrios. Vamos lá. Por favor. Ô, Rafa, tu acha que tu consegue ir ali, ó? Uhum. Vem aqui, ó. Vem aqui, ó. Só cuida pra não sujar aqui. Não. O bairro. Pode assinar aí, ó, Lucas. Por favor. Aqui, né? Aham. Uhum. Tá bom aí. 18, né? 18. A tua camiseta, né? Aí tá. Perfeito. Tá bom aí. Oh, deixa aí aberto. Deixa aí para secar um pouco. Sei. Tá aqui, ó, Rafa. Tá bom, meu livrinho, viu? E assim, com essa imagem maravilhosa, vou deixar aqui para dar uma secadinha, tá? E aqui fica. Te agradecer. Tá. Muito obrigado, tá? Tamo junto, tá? De coração. Obrigado pela comida, sim. Muito obrigado. Fico contente, meu, que tu tenha gostado. Tentei fazer um assado mais argentino possível. Ah, muito bom. Foi muito bom, muito, né? Muito obrigado. No Paraguai eu não descome muito churrasco. Come muito, também muito, assado muito, igual? Muito assado, muito, sim. Então muito você rico. Que come os tererê direto, né? Ah, tererê sim, mate, chimarrão. Mate, muito. Mate. Mas, na verdade, é muito rico. Na verdade, é muito rico. Quero agradecer, então, muito vocês que ficaram vendo eu e o Barrios. Este bate-papo muito agradável. Eu vou liberar o Barrios agora para poder, né, curtir Porto Alegre. Sim. E depois tem jogo do Grêmio no dia de hoje. O Barrios vai lá curtir o jogo. Gente, te inscreve no canal, deixa o teu comentário, compartilha este link, essa entrevista, e a gente volta num próximo assado. Valeu, Barrios! Até a próxima! Tchau!